Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos. Hoje eu quero apresentar especialmente para vocês essa verdadeira preciosidade, essa casa linda, maravilhosa, de alto padrão, totalmente mobiliada e equipada, pronta para morar, que fica localizada aqui na terceira quadra da Rua Padre Felipe, no coração da nossa linda e charmosa cidade de Esteio. E eu quero ter o privilégio de ter a tua companhia para fazermos juntos mais essa visita virtual. Vem comigo! Vamos iniciar aqui pelo living, que a gente percebe que é um ambiente amplo, confortável, nessa casa que oferece 3 suítes, 4 banheiros, 338 metros quadrados de área construída, num terreno de 365 metros quadrados, sendo 11 por 33,20. Realmente é o verdadeiro refúgio de lazer, localizado aqui no coração da cidade, onde a gente pode fazer tudo a pé e deixar os carros na garagem. Esse living aqui extraordinário, inclusive com lareira a lenha, que dá um charme, um toque muito especial, inclusive muito linda com a estrutura em pedra. Temos ambientes climatizados, inclusive com split cassete, que refrigera e funciona muito bem. Hoje é um dia quente, né? Já estamos praticamente no verão aqui no Rio Grande do Sul, mas aqui dentro tá uma sensação muito gostosa, os ambientes bem refrigerados. Aqui você pode assistir o filme da sua preferência, assistir uma série, degustar um bom vinho e contemplar o charme da lareira acesa. Essa casa também tem ambientes muito bem distribuídos, amplos e também com muita iluminação natural. Um outro detalhe muito legal é que as esquadrias são de PVC, que oferecem um excelente conforto térmico e acústico. Na verdade, todos os materiais criteriosamente selecionados e de excelente qualidade. Aqui nós temos o salão de festas, que inclusive oferece fogão campeiro, churrasqueira a carvão, onde você pode receber bem os amigos, os familiares, celebrar e confraternizar os bons momentos que a vida nos proporciona. Também temos uma bancada aqui muito bonita, com acabamento em pedra, os ambientes todos eles climatizados, com aparelhos split instalados. Aqui nós temos um banheiro, lembrando que no total são 4 banheiros. E como eu já disse para vocês, os ambientes muito bem iluminados, uma ventilação muito gostosa. Aqui atrás temos essa piscina de fibra 6x3, que inclusive pode te atender muito bem tanto no inverno quanto no verão, afinal ela é aquecida por placas. Então aqui a gente tem uma área de lazer muito gostosa e inclusive temos essa varanda onde você pode tomar um chimarrão, escutar o canto dos pássaros e se refrescar no calor do verão, ou também tomar um banho gostoso de piscina no inverno, lembrando que a piscina ela é aquecida. Aqui nós temos um corredor que eu vou mostrar para vocês todos os detalhes dessa casa, que é uma verdadeira joia rara. Temos aquecimento de água por sistema a gás. Essa porta aqui dá acesso para a área de serviço e também para a garagem da casa. Aqui nós temos a vista da cozinha, que logo na sequência eu já vou mostrar exclusivamente para vocês. Mas imagina aí você, né, com sua família, com as crianças, tomando um banho de piscina gostoso, tomando um chimarrão
aqui no seu verdadeiro refúgio de lazer, no coração da cidade de Esteio. Temos também jardim na parte de fundos, assim como na frente. Um jardim muito bonito, bem cuidado, inclusive com árvores frutíferas. Temos bergamota, temos mamão, também temos pitanga. Temos essa piscina aqui maravilhosa. Inclusive temos esse espaço aqui de depósito para você armazenar as ferramentas e os utensílios para manutenção e conservação da casa. Olha só que piscina maravilhosa. A gente vai entrando juntos aqui. Eu estou tendo o privilégio de ter mais uma vez a tua companhia em mais essa visita virtual. Aqui também nós temos essa mesa e conjunto de jantar para 10 pessoas, então você pode receber muito bem a família e os amigos. Temos também esse passa-pratos aqui na cozinha, que dá essa integração gostosa aqui com o living. Temos um jardim de inverno. Um outro detalhe também muito interessante é a orientação solar da casa, muito favorecida, frente norte, portanto, sol da manhã na fachada frontal da casa e no jardim e na suíte, e à tarde aqui, sol na piscina. É uma orientação solar muito privilegiada. Seguindo juntos aqui, pessoal, agora a gente vai conferir aqui um dos principais ambientes dessa casa maravilhosa, a cozinha, inclusive com móveis sob medida, acabamento em pedra, esse passa-prato aqui, que dá essa integração gostosa aqui com o living. Lembrando que a casa está sendo ofertada totalmente mobiliada e equipada, pronta para morar. Um ambiente muito amplo aqui de cozinha. E um outro detalhe muito interessante é que cozinha e área de serviço são ambientes independentes. Aqui nós temos máquinas de lavar e secar roupas. Temos o aquecedor a gás, lembrando que temos água quente por aquecimento a gás. Aqui nós temos uma segunda área de serviço, que também funciona como uma espécie de depósito, onde você pode também armazenar os produtos de limpeza e de manutenção para conservação, quem sabe, da tua casa nova, aqui no coração da cidade de Esteio, onde você pode fazer absolutamente tudo a pé e deixar os carros na garagem. Bancos, mercados, farmácias, restaurantes, escolas, realmente é uma localização muito favorecida. A gente vai subir juntos aqui essa escada maravilhosa, inclusive com soleira em granito, corrimãos de inox, onde eu vou apresentar exclusivamente para vocês as 3 suítes maravilhosas aqui dessa casa extraordinária. Subindo juntos aqui, pessoal, olha só que escada linda. Chegamos juntos, com licença, aqui no segundo pavimento dessa casa extraordinária. Iniciando aqui pela suíte principal, que é uma suíte master, com closet, sacada e banheira de hidromassagem. Um outro detalhe também muito legal é que as portas são na cor branca, onde dá uma maior amplitude, né? Um ambiente mais moderno, mais clean, com madeira nobre. Todos os materiais de excelente qualidade. Aqui nós temos um closet muito espaçoso, que é um espaço muito legal, onde você pode organizar o vestuário, roupas de cama. Isso faz bastante diferença na rotina do dia a dia das pessoas e das famílias. Um closet realmente incrível nessa suíte aqui, muito espaçosa. Como eu disse para vocês anteriormente, hoje é um dia quente, mas aqui dentro a gente tem uma sensação muito gostosa, os ambientes climatizados, muito bem refrigerados. Aqui à frente, pessoal, nós temos a sacada da suíte master,
Um outro detalhe também muito interessante nessa casa é o excelente isolamento acústico, porque aqui nós temos duas esquadrias. Você não entendeu errado, entendeu certo. Temos aqui a esquadria veneziana de madeira e temos também a esquadria de PVC. Portanto, você mora no coração da cidade, você consegue fazer absolutamente tudo a pé e mora aqui no ambiente extremamente silencioso. Hoje nós temos um dia lindo, maravilhoso, com muito sol e céu azul, que é o cenário perfeito para estarmos fazendo juntos mais essa visita virtual. Aqui à frente temos a rua Padre Felipe, onde a gente tem acesso, né, a comércio e serviços muito fácil. A gente pode fazer tudo a pé. Lembrando que a casa está sendo ofertada totalmente mobiliada e equipada. À frente aqui nós temos o banheiro privativo da Suíte Master, inclusive com essa hidromassagem aqui maravilhosa para você relaxar, poder tomar uma espumante e proporcionar bons momentos aqui de lazer, de descontração e também de relaxamento. Temos aqui o espaço de banho, lembrando que temos água quente em todos os pontos com aquecimento a gás. Mostrar cada detalhe aqui exclusivamente para vocês dessa casa aqui, que é uma verdadeira joia rara. Aqui no corredor nós temos acesso às outras duas suítes, é uma suíte master e duas suítes modelo americano. Inclusive temos esse excelente aproveitamento de espaço aqui, onde nós temos um armário extraordinário, podemos armazenar muitos utensílios aqui para manutenção da casa, também vestuário, roupas de cama. Aqui nós temos uma suíte, também com ambientes climatizados, móveis sob medida, nessa casa de alto padrão que oferece 338 metros quadrados de área privativa, 3 suítes, 4 banheiros e o terreno de 365 metros quadrados. Aqui nós temos um banheiro social que atende as duas suítes americanas. Aqui nós temos o espaço de banho e aqui o espaço de lavatório das mãos, inclusive para você fazer a higiene pessoal. E aqui nós temos a terceira e última suíte. Olha só, todos os ambientes realmente muito bem distribuídos, amplos, confortáveis, climatizados. Pois bem, pessoal, finalizamos aqui a visita no segundo pavimento. A gente vai descendo juntos aqui, voltaremos para o andar térreo dessa casa aqui, maravilhosa, uma verdadeira preciosidade aqui no coração da nossa linda e charmosa cidade de Esteio. Vamos seguindo juntos aqui, onde eu vou mostrar para vocês o ambiente do home office. Portanto, você pode morar, pode desempenhar atividade profissional, afinal nós temos 3 suítes, temos mais o ambiente de escritório. Vejam só, a gente não escuta absolutamente nada. Abrimos aqui, naturalmente nós temos o ruído externo, aqui da rua Padre Felipe, passando uma moto lá na frente, acabou de passar um carro, a gente fecha e um silêncio absoluto. E um outro detalhe, eu fechei apenas a esquadria em PVC, ainda pode ser fechada a esquadria veneziana de madeira. O isolamento acústico e térmico são excelentes. Aqui nós temos um papel de parede, também que dá um toque muito especial. Aqui nós temos o quarto banheiro, lembrando que são 4 banheiros no total, inclusive com acabamento em pedra, cuba sobreposta. São 2 banheiros no andar térreo e 2 banheiros no segundo pavimento. Temos gesso decorado, realmente uma casa muito bonita, tudo de excelente qualidade e de muito bom gosto. Aqui nós temos as vagas de garagem, é um espaço muito amplo, generoso,
confortável, que dá acesso aqui à área de serviço, assim como também ao ambiente social. Esses dois portões aqui, eles são eletrônicos. Eu vou mostrar para vocês aqui. Eu vou acionar aqui o controle para a gente abrir juntos aqui a porta. Só tenho que ligar aqui na corrente elétrica. Então, vou acionar aqui o controle. Os dois portões são eletrônicos, tanto a porta que dá acesso à garagem, quanto o portão lá da frente que dá acesso aqui na fachada frontal dessa casa maravilhosa. Eu vou fechar aqui essa porta, acionando aqui. É uma casa extremamente segura, tem sistema de alarme, tem cerca elétrica, tem portão eletrônico, é um verdadeiro refúgio de lazer aqui no coração da cidade. Vou mostrar para vocês também esse jardim aqui, tudo muito bem cuidado, muito bonito. Na verdade, esse jardim da frente e o lá dos fundos são novos, foram feitos recentemente. A gente tem uma arquitetura também muito charmosa, é uma casa realmente linda aqui no coração da cidade. Vou mostrar a fachada externa para vocês. Eu vou fechar aqui também o portão da frente. Apertei errado aqui, apertei o sistema de alarme. Fechando aqui para vocês verem junto comigo a fachada da casa. Estamos aqui na rua Padre Felipe, onde a gente faz tudo a pé, inclusive ao lado aqui da Adriana Colombo. Seguros, né? Seguros de todos os ramos de casa, imóveis, inclusive é a nossa corretora de seguros, excelente qualidade no serviço. Você pode ir até o Vieser a pé, mercado, você pode ir até o restaurante Santa Gula, almoço de segunda a sábado, tem acesso às escolas, Colégio Adventista, Colégio La Salle, Colégio São Francisco. Realmente é uma casa para quem valoriza muito localização, orientação solar e para quem deseja realmente um verdadeiro refúgio de lazer e de segurança aqui no coração da cidade de Esteio. Vamos entrando juntos aqui no acesso social da casa. Eu vou abrir a porta principal para entrarmos juntos aqui, quem sabe na tua casa nova, aqui no coração da nossa linda e charmosa cidade de Esteio. Pessoal, eu vou finalizando por aqui. A visita acabou ficando mais longa, mas é porque são muitos detalhes. Realmente é uma casa extraordinária, é uma excelente oportunidade para você compartilhar muita qualidade de vida com o seu bem mais precioso, que é a sua família, com muito espaço, conforto, lazer, segurança e conveniência. Eu quero também aproveitar para te agradecer por ter tido o privilégio de ter a tua companhia em mais essa visita virtual. Eu também quero aproveitar para te convidar para seguir o meu perfil nas redes sociais e o meu canal no YouTube, Eduardo Clerin Corretor. Eu tenho compartilhado muitas novidades, excelentes oportunidades, e eu tenho certeza que uma delas vai encaixar perfeitamente no teu projeto de vida. Fiquem ligados, em breve mais novidades, e não se esqueçam, vem comigo!